Vamos lá, muito dev confunde o git reset com o git checkout, tá? Qual que é a diferença entre os dois? Então, nós vamos ver isso aqui na prática. Imagine que eu tenho o meu repositório de código aqui normal, tá? Repositório git, e ele está na minha branch main, ok? Eu vou modificar algum arquivo desse meu projeto e vou usar tanto o git reset quanto o git checkout para a gente ver a diferença. Então vamos lá. Imagine o seguinte: eu vou abrir o meu arquivo README. E aqui no arquivo README, apenas por questão prática de demonstrar a diferença dos dois, eu vou adicionar somente um texto aqui, teste, para dizer que esse arquivo foi modificado. Ok? Eu vou salvar esse cara, ó, salvei. E agora, depois que eu salvo, percebam que com o git status, com o comando git status, ele me diz o seguinte: tem arquivos para ser comitados, para ser adicionados na área de stage. Antes de comitar, você tem que adicionar aquele arquivo na área de stage. Então, nesse momento aqui já começa a diferença. Eu posso usar o git checkout nesse momento, nesse arquivo, mas não posso usar o git reset. Porque o git reset, ele vai o quê? Remover da área de stage do git esse arquivo. Ou seja, eu vou usar ele depois do git add, quando eu adiciono esse cara na área de stage, na árvore do git. Olha só. Então, vamos usar primeiro como padrão o git reset, tá? Seguinte, eu vou adicionar esse cara aqui na área de stage. Olha só. Usando o git add, adicionei. Vou dar aqui o git status. Perceba que ele modificou a cor, ficou verde. Né? Ele já foi adicionado na área de stage, tá? Do git. Beleza. Agora o que que eu posso fazer aqui? Duas coisas. Dar o git reset. Git reset no arquivo. Ele vai ser removido, tá, da área de stage. Eu vou dar o git reset de git status de novo. Olha só. Ele voltou, foi retirado. Aqui, quando você, por exemplo, usa o VS Code, o editor VS Code, dá para você fazer isso lá também. Você pode, do lado ali tem o botão de mais que você adiciona, e depois que você adiciona, ele vai e põe o botão de menos para você remover ele da área de stage, tá? E agora, perceba o seguinte, que eu usando o git reset, o arquivo, o conteúdo do arquivo ficou ainda com a minha atualização. Olha só, vamos lá ver. Ó, o git, aquilo que eu adicionei, que foi o teste, o texto, o teste, eu adicionei aqui, ele permanece lá, tá? Então, o git reset não altera nada, nada do conteúdo do arquivo. Ele somente adiciona ou remove, ok? Agora o seguinte, e o git checkout? Aqui eu posso usar o git checkout. Dar o git status, para checar como é que está o status do meu repositório, ok? Agora eu vou dar o git checkout, menos menos, ó, posso adicionar aqui o menos menos, README, que é o nome do arquivo que eu modifiquei. Quando eu faço isso, olha o que acontece. Vou dar o git status de novo. É como se ele tivesse voltado ao estado normal, padrão do arquivo, onde ele não foi alterado. Ou seja, todas as alterações que eu fiz aqui sumiu. Perceba que aqui não está mais, ó, com o teste que eu acabei de adicionar, tá? Ou seja, ele mexe no conteúdo do arquivo. O checkout mexe no conteúdo do arquivo, restaura, e já o git reset não mexe no conteúdo do arquivo. Beleza? Se você não é inscrito no nosso canal, dá essa força, se inscreva, ative as notificações. Toda semana a gente está lançando vídeo aqui sobre o mundo front-end, tá? Se você tiver dúvidas, se você tiver sugestões, pode deixar aqui nos comentários e até a próxima. Valeu!